Fala galera, estamos aqui com a YBR. Essa moto aqui, a gente apareceu com um barulho estranho aí, parecido com um barulho de biela. E foi feita a desmontagem aí, do lado esquerdo do motor, do magneto. E nós percebemos aí que esses parafusos, esses três parafusos do magneto, eles quebraram. Primeiramente eles folgaram, ficaram fazendo um ruído estranho, parecido um barulho de biela, e chegaram a quebrar. Então foi feita a substituição aí dos parafusos e problema resolvido. O problema da moto era só esse aí, só esses parafusos aí quebrados.